Produção e mixagens do Balde Sacana. Eventos para todo o Brasil. Quem o Balde Sacana domina e por quem o Balde Sacana é dominado. Balde Sacana domina as baldinhas, por ser sensíveis e gostar de uma sacanagem. Entretanto, não é à toa que seu apelido é Balde Sacana, onde as baldinhas que simplesmente busca por prazeres e sacanagem vira escrava dele. Eita bagaceira. E por quem Balde Sacana é dominado? De certa gente, ninguém.